Bom dia, galera. Como que vocês estão? Tudo bem? Turma, eu estava vendo aqui no, as estatísticas aqui do vídeo. aqui Pessoal, tem 11 pessoas só assistindo. Galera, na minha época, um concurso para pagar uma remuneração dessa, fora de brincadeira, viu, turma? Eu acho que eu já estava comendo até tijolo, viu? Estudando, estudando, comendo tijolo. Estudando o afa ali, comendo tijolo junto para poder realmente ficar bem motivado. Galera, vamos lá. Talvez o concurso aí para a área de controle, o concurso do ano. Né? Talvez, provavelmente sim. Né? Santa Catarina, né? um estado aí que nem tem qualidade de vida, né? o custo de vida também, se comparado, por exemplo, com Brasília, é né? bem tranquilo o custo de vida. Né? Vocês vão ver aqui né? o tipo de oportunidade aí que os alunos vão ter. Né? E eu já adianto para vocês, tá, alunos, que quem não, tá tendo, não vai ver essa live né? provavelmente vai ter muitos problemas lá no dia da prova que vocês não vão ter. Tá, tô deixando aqui uns informações de contato, de contato, né, um grupozinho do Telegram, caso vocês queiram participar, são bem-vindos, esse grupo de Telegram já tem mais de 100, 200 aprovados, sei lá, né, tem também um link aí no YouTube aí que eu deixo algumas coisas aí a respeito de preparação, vida, rotina, técnica de estudo, né, que é um espaço aí que eu tive né, mais condições de falar sobre isso, é um podcast aí de duas horas, que vocês podem acessar lá e tirar diversas dúvidas aí a respeito, né, pessoal, de como que funciona a preparação para um concurso desse nível, tá, aqui quem tá falando é o professor Turco Carrijo. Quem já me conhece sabe que eu tenho mais de 30 aprovações em concursos públicos. Hoje eu sou auditor lá do Tribunal de Contas da União né, e trabalho aqui no Gran Curso, fazendo orientação, uma vez ou outra a gente dá uma aula de algum conteúdo né, para alunos que querem né, ingressar em alguma dessas carreiras de fiscais, controle, gestão né, e também outras carreiras por aí, tá, pessoal? Nesse jornada de 30 aprovações aí, devo ter passado em praticamente tudo, né, dos três poderes, né, de várias esferas diferentes aí fiz de tudo um pouco aí na minha vida, tá pessoal? Vamos lá, Banca FGV, né? A FGV tá aqui, né? Aí a gente já tem um primeiro probleminha aí, né? As vagas são 95, mais cadastro reserva. Quem já vem acompanhando, né, aqui no canal do Gran Curso, né? A, o histórico da CGE sabe que tem lá 150 vagas criadas, né, pessoal? Mas eles resolveram fazer a questão de 95 vagas aí, mais CR, que é um primeiro concurso da casa, né? Tá começando agora, eles, eles estão iniciando agora, né? É, o provimento desses cargos de auditor, ainda não tem nenhum auditor lá empossado que veio de concurso, vocês vão ser os primeiros. Se Deus quiser, a remuneração inicial é mil, 21 mil reais, sob a forma de subsídio, tá, pessoal? É, então aqui vai entrar uma, outras parcelas ali, acaba que entra, tá, pessoal? Mas o grosso, o grosso, o grosso é isso aqui. né? Quando eu fui lá do Banco Central, a gente recebia como subsídio. O subsídio inicial lá é um pouquinho menor do que esse, né? Fica ali em torno de 20 mil reais. Né? Tem alguns outros benefícios, mas são mais coisas de remuneração, salário indireto, né? Um plano de saúde, alguma coisa assim, né? Que acaba entrando, né? Um auxílio creche, algo dessa, dessa natureza, né? vale dar dois anos, para progresso por mais dois anos, tá, pessoal? Por igual período, né? Até quatro anos aí. toma tá aí a estrutura de carreira, né? Quando a gente fala de carreira, desenho lá típico, né? Da gestão de pessoas lá. Às vezes remete, né? A questão de remuneração e atividades, né? Aqui no serviço público fica mais por né, remuneração, né? Começa ali em 21... Termina em 33 mil reais, tá, pessoal? É, tá até razoável, né? Eu, lá no meu caso, no TCU, demorei mais ou menos seis anos, tá, pessoal? Para chegar né, nessa remuneração compatível aí com a linha 6. Né? Lá no TCU a gente tem esse benefício de progredir um pouco mais rápido. Outras carreiras demoram um pouco mais, mas também né, não é aquela coisa do fim do mundo. Progride rápido, mas tem aquele problema, né? Você chega lá no final, depois seu salário sua remuneração fica congelada. Que é meu caso já está congelada há muito tempo, né, pessoal? A minha remuneração no TCU. É, vamos lá, né? Período de inscrição, 3 de outubro a 10 de novembro. Isso aqui foi tudo falado pelo Anderson na live de ontem. Mas eu estou falando aqui de novo para quem né, chegou aqui agora não viu isso ainda. Né? Realmente está aí as informações, a taxa de inscrição e né, aplicação das provas aí. É, vamos lá, pessoal. Prova em dois períodos, tá, turma? De manhã e tarde, né? Isso muda muito, né? Muda muito aí o treinamento de vocês para poder realmente se preparar da forma adequada para esse concurso. Tá aí as vagas, né? Administração, né? ciência da computação, é até diferente, é diferente, né? Vindo com essa nomenclatura de ciência da computação, ciências contábeis, né? direito, economia e engenharia civil. Né? São essas áreas aí que vão né, pedir nesse concurso, pedir formação específica, tá, pessoal? É, a gente já esperava que viria desse jeito, né? Pela todos os normativos que tem lá dentro, eu e o Anderson fizemos várias lives aqui, né? E a gente acabou que acertou quase que 100% aqui, né? O que viria, o que aconteceria. É, a gente ficou na dúvida ali só com relação à contabilidade ali, né, pessoal? Geralmente, contabilidade, eles colocam a área coringa, qualquer graduação, coloca ali a auditoria governamental e o pau quebra. É, geralmente, funciona desse jeito. É assim que o TCU vem fazendo há muitos anos já. Né? Então, e ali dentro desse conteúdo, cai ali coisa de contabilidade, cai coisa de administração pública, administração geral, cai coisa de, de análise de dados, né? ciência de dados, cai diversos conhecimentos, né? Mas aqui, né, como é o primeiro concurso, né, da CGE, pessoal, é normal isso aqui, né, lá no passado o TCU, a CGU, né, a CGU inclusive hoje ainda faz assim, né, o TCU já não faz mais, porque não tem mais necessidade, por exemplo, de engenheiro civil lá no TCU, né? especificamente engenheiro civil ou economista, né, então a gente lá hoje faz um concurso mais genérico, mas no início lá dos concursos foi assim também, né, no TCU, né, pessoal, fizemos vários concursos lá, né, o TCU fez vários concursos, para né admitir lá contadores né área do gente da, da, da computação que é o meu caso né, pessoal de economia engenharia civil então isso é normal no início da formatação da instituição né? então se vocês vão seus os primeiros então é normal isso aqui né? só dando um destaque aí né pros meus alunos aí que é da área do direito né eu tenho vários alunos aí do direito ali a gente tem ali o direito ali com 26 vagas né pessoal a Tati lá né o Felipe 26 vagas pessoal muita vaga né Muita vaga para quem tá na fase de vacas magras do TRT, concurso de cadastro reserva, né? Pessoal, aquela coisa, aquela tristeza, né? Triste aquilo ali, né? 26 vagas, um concurso desse aí para ganhar 21 mil reais logo de início, tá ruim, não né? Morar em Floripa, tá até mais ou menos, né? Dá para esticar a rede, né? Esticar a rede lá na, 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 na Lagoa da Conceição, lá, né? Uma vez por semana lá, comer um peixe lá, uma moqueca, dá para ir, não dá, pessoal. Tá aí as provas, né? 29 de janeiro, né? Prova objetiva de conhecimentos gerais e prova discursiva, né, pessoal? No período da manhã. Isso aqui a gente já identifica ali, já acende a red flag, né? Liga uma luz bem vermelha ali em cima, ali vermelha, amarela, né? Fica ali piscando, né? Para essa alinear. Para quem tá iniciando os concursos aqui, né? Vai tomar um susto hoje, né? Vai tomar um sustinho aí. É, mas a FGV isso aqui é, um, é sinônimo de problema tá pessoal vamos lá letra B né o período da tarde das 15 às 19 né prova de conhecimentos específicos pessoal faz a, o cálculo aí de quantas horas vocês vão ficar sentado fazendo prova né se vocês não tiverem bem condicionados fisicamente provavelmente vocês vão perder esse concurso né? então eu não recomendo vocês aí né deixar de fazer atividade física e de se cuidar tá pessoal da parte física né um dos segredos que eu tenho dessas 30 aprovações foi justamente isso eu sempre fiz muita atividade física né? então eu tinha uma condição física, né, de aguentar isso aí, né, chegar no, no final do segundo período de prova, ainda eu estava relativamente inteiro, né. a grande maioria dos candidatos fica só o bagaço, né, eu estava até vendo a entrevista do Matheus, né, um aluno nosso aqui do GRAM, que passou tanto no TCU quanto na CGU, ele falou que saiu do concurso do TCU destruído, né, todo arrebentado, né, e é isso mesmo que vai acontecer com vocês, né, no dia disso aqui, né, não é só uma questão intelectual que não, tem uma questão física que vai envolver o dia dessa prova, tá? Vamos lá, né? Data da prova, 29 de 1. Pessoal, eu fiz esse cálculo aqui, tá? Tem ali o contador de dias ali, eu deixo sempre o link nessas apresentações. E lá no grupo do Telegram, que eu já postei no, no chat, né? eu postei no chat um, esse, esse podcast, postei o grupo do Telegram, né? que eu sempre compartilho material, tiro dúvidas de aluno lá, tá, pessoal? É um grupo de participação gratuita, né? não tem nada a ver com a mentoria, com as mentorias que tem no é um grupo lá né, de participação gratuita. Daqui a pouco eu vou falar alguns tipos de dúvida que surgem lá que os alunos perguntam, né? Inclusive, esse material eu publico lá no, no grupo, tá? Para vocês terem acesso né? e consultar aqui, né? Para que vocês consigam fazer uma preparação aí minimamente adequada. né? Então, dia 29 a gente tem 118 dias, né? 118 dias, aí chega o um aluno para mim e fala assim: Professor, né? é muito comum isso aqui na mentoria, pessoal. Como é que acontece, né? Olha só a cabeça do aluno, né? Professor, é, eu tenho 4 horas de estudar por dia, eu quero, eu quero que você me faça passar nesse concurso. eu falei, ah, entendi, aluno. Tem 118 dias, vezes 4 horas, você então vai estudar, né? Na sua promessa, né? Você vai estudar 472 horas. Hum, que legal, né? Só que aí a gente pega, né, pessoal, um planejamento geral aí, né? De concurso, isso aqui é tudo baseado em PDF, né? Faz os cálculos ali de produtividade do aluno, o aluno lê 20 páginas por hora, babá, essa coisa toda, vai estudar 5 horas por dia, 4, 6. Né? E joga nessa planilha aqui, a gente tem aqui o total de dias de preparação que o aluno precisaria para cobrir tudo edital. Ah, tudo você já é Santa Catarina. A gente não tem ainda os cursos separados, gravados, por isso que a gente não trouxe aqui, também devido ao tempo. Né? A gente vai trazer a estimativa aqui, razoável, para vocês aqui, para que vocês conheçam. Aqui tem um link do Instagram, lá no grupo do Telegram também eu publico né, essa, essa planilha lá, para que o aluno possa alimentar com os dados dele, né, customizar ela, alimenta com os dados dele, e lá ele vai descobrir quanto tempo que ele precisaria estudar. Né? É, quatro horas, por exemplo, né? provavelmente não vai dar tempo. Né? Que a gente tem uma estimativa aqui bem grossa, aqui, né, pessoal, para a CG de Santa Catarina, aqui de mais ou menos 1.200 horas. Meu Deus, Túlio, como é que eu faço? Então, pessoal, é por isso que eu fui lá gravar o um podcast lá com o professor, né? com o professor Diego Pureza. Foi por isso, né? Porque, igualzinho a vocês, a mesma coisa que vocês, o professor Túlio também trabalhava, né? e trabalhava em multinacional da arte e tecnologia. Eu não trabalhava pouco não, pessoal, Eu trabalhava igual um cavalo, né? Lá tem as histórias lá, o conto de que acontecia, né? Como é que foi a trajetória? E lá tem umas dicas para vocês organizar a agenda de vocês, a vida de vocês, para que vocês consigam, né, chegar aqui e estudar algo similar a isso. Nessa live aqui hoje vocês vai pegar diversos macetes aqui que vocês vão ver que vocês não necessariamente vocês precisam estudar de edital inteiro, ou precisa estudar 1200 horas para poder ser aprovado no concurso, né? Não necessariamente. Nem, né? Tem que fazer essas total de horas de 2.400 horas. Isso aqui é, é o ideal, né? Aquele aluno, assim, que realmente vai na ponta dos cascos ali para passar, né, entre os cinco primeiros, entre os 10 primeiros. Tem aluno meu aqui no Gran Curso que consegue fazer isso aqui. Consegue fazer até uma preparação até melhor do que eu fazia na minha época e consegue pegar posições top 3, por exemplo, no concurso de Auditor. Né? Tem aluno meu que tá conseguindo fazer isso. Né? Então... A gente tem que ter parâmetros, tá pessoal? Números para a gente poder se fundamentar e basear nas nossas decisões. Você não pode sair decidindo as coisas da sua vida de qualquer maneira, né? Então, aqui é o básico, aqui, tá pessoal? Né? 650 horas ali vendo vídeo aula, vendo, mas fazendo anotação, no mínimo 40% depois desse primeiro contato, né? Você tem que fazer revisões ali, é o tempo que você vai gastar, gastar, e exercício 60%, né? A minha metodologia de estudo é muito baseada em exercício e revisão: exercício e revisão, todo santo dia exercício e revisão, né? Então dá ali mais ou menos 1.200 horas aqui que a gente estima, né, para essa CGE Santa Catarina aí, tá, pessoal? Normalizando ali todas as áreas, todos os cargos, né, a gente chega num número parecido com esse aí, né? Então esse é um primeiro aspecto aí que você tem que saber. Né? O aluno chega aqui para mim tudo, eu tenho quatro horas faz eu passar o áudio toda a receita federal. Não, pera aí, calma, não funciona assim. Ah, Túlio, dá para fazer tal coisa? Não sei. Não sei quanto tempo você vai estudar, não sei se é histórico. Né? A gente vai falar sobre isso aqui daqui a pouco, como que funcionam essas coisas, né? Por que mesmo a pessoa igual o Túlio, trabalhando, acabou conseguindo passar em 30 concursos? Lá no podcast tem detalhes, tá, pessoal, para vocês verem isso aí. Vamos começar aqui, pessoal? Né? Aqui já começa a desvendar o um primeiro segredo aí que a gente né, acaba tendo que trazer aqui para a prova. Né? Você tem que elaborar um calendário de estudos. E esse calendário de estudos tem que ser alinhado com certas premissas, tá, pessoal? Né? Premissa número um, né? Veio um aluno lá do grupo. Pô, mas esse calendário de estudos, eu tô tendo só dois horários ali de estudo de português. Português é muito importante. Português era importante, né? Era importante no pré-edital. No caso desse concurso aqui, o português tem um peso? Tem um peso, mas não vai ser aquele peso todo que a gente imaginava que fosse. Ainda tem outras questões aqui envolvendo a FGV que a gente vai falar daqui a pouco, né? Então. Quando né, chega no pós- edital muda muita coisa. Né? você tem que estabelecer um calendário de estudos para você que ele é factível, ele é realizável né, e que realmente vai espelhar aquilo ali que você precisa fazer para alcançar o máximo de pontos possível. Aqui são sugestões tá, pessoal administração pública, fundamentos de auditoria que tem um peso bem alto nesse caso no caso desse edital aqui né, e políticas públicas tem que terminar aqui em 20 dias né, para você dar sequência e passar para a próxima etapa da sua execução do seu ciclo de estudos né, que viria essa segunda rodada. Né, que aí a gente traz, né, aglutina aquele três conteúdo ali que você terminou, que é esses três conteúdos, a administração pública, fundamento de auditoria governamental, políticas públicas, a gente aglutina em uma grade só de horário de estudos, né, coloca aquilo ali de exercício e mais revisão, né, para aquelas duas grades ali na semana. Né, conforme você for evoluindo, você pode até tirar né uma grade dessa, você pode deixar só uma grade de revisão e exercício desse conteúdo. Chegou ali em 90%, pessoal, diminui uma grade, né, a, a faixa ali mais ou menos é essa: 80%, 85%, 90% de percentual de acerto nessas três, você tira né, e mantém ali só em revisão e exercício. Só uma grade ali de uma hora de estudos nessa três, de exercício, revisão, só assim, tá? Pessoal, até que funciona mais ou menos assim. Né? E na segunda rodada aqui, no seu segundo calendário de você coloca de novo né, algumas metas aí para você conseguir atingir, né, terminar algum conteúdo. Por exemplo, aqui eu coloquei controle, que é um conteúdo pequeno. Geralmente eu sempre ia fazendo assim, né, pessoal? Eu olhava aquilo que valia mais ponto, estudava antes, estudava mais aquele conteúdo que vale mais ponto, e aquele conteúdo pequeno eu tentava terminar o quanto antes para poder inserindo né, mais aquele conteúdo que vale mais ponto. Vejam bem, né, pessoal, saiu né, daqui, né? A gente saiu daqui, tirou, apareceu vários buracos aqui na no, nossa grade de estudo. O que, que eu fiz, né, pessoal? Eu coloquei mais conhecimento especializado. Né? Eu trouxe mais o conhecimento especializado, porque ele vale mais ponto. Né? Vai ter mais questões, vale mais ponto. Então tem que estudar mais isso. Né, eu tenho que estudar mais isso. Aqui o que vale mais ponto é o quê? Português, auditoria governamental né, e conhecimento especializado. Essas três núcleos aí, blocos de, de conteúdo que você precisa estudar é chave para você ser aprovado nesse concurso. É, depois eu vou mostrar aqui para vocês. Se você simplesmente gabaritar essas três, você está muito perto da aprovação. Só que português a gente sabe que tem um problema na FGV. Né? A gente sabe que tem um problema muito sério na FGV, o português dela. Estudo no pós-edital, né, turma? Aí veio o um aluno lá no grupo de estudos, o grupo que está aí, né? O link aí, o chatzinho ali, para vocês tirar a dúvida aí gratuitamente, pessoal. 0800, só o Gran Curso, né? Que faz isso para vocês, né? O aluno veio perguntou isso aí para mim. Pô, mas português aqui, tá só isso aqui, um horário, dois horários de estudo por semana? Pois é, português é uma das disciplinas, português, matemática, raciocínio lógico, essas disciplinas que exigem uma base anterior do aluno. Né, no pós-edital, pessoal, não, você não vai aprender português, você não vai aprender inglês, você não vai aprender matemática, você não vai aprender raciocínio lógico, se você for um aluno igual a mim lá que veio da escola pública. Eu, por sorte, eu nasci com a dotação muito acima da média em exatas. É, minha facilidade em exatas é muito grande, então eu não tive, nunca tive problema nenhum em exatas. Simplesmente gabaritava todas as provas de vestibular, do ITA, do IME na parte de exatas. Só que no português, infelizmente, eu tive um problema. Pós-edital não é o momento de você atacar isso. Se você realmente quer ter uma chance de passar nesse concurso aqui, né, se você é esse aluno que tem problema, né, não, não é o momento de você atacar isso. Né? E a gente tem um outro problema aí, né? Com relação às provas da FGV. Né? As provas da FGV, por mais que o aluno estude as provas de português, tenta achar algum sentido naquele ali, né? a nota dificilmente vai passar de 60%. Então, você que veio da escola pública né? e tem essa dificuldade toda, é, seja bem-vindo, né? Todo mundo está nivelado aqui agora. A FGV consegue fazer isso. Ela faz uma prova tão estranha, tão esquisita de português, que nem os professores tiram mais de 70%. O aluno cai aqui para mim vai estudar FGV. Cara, vai estudar o mínimo possível, né? Eu estudo a FGV na parte português, o que eu recomendo aos alunos é ficar fazendo prova, tá, pessoal? E impressionante, né? A nota não sobe, né? O aluno começa com 40%, vai para 55%, estaciona em 60% e fica. Então, se você conseguir chegar ali na média de 60% nas provas de português e FGV, tá ótimo. Você tá pimpão, você tá top, né? Porque o professor tá fazendo 70%, né? Então, tá difícil, né? Aí não vale a pena, entendeu, pessoal? Todas essas macetes, essas coisas, né, a gente passa para os alunos aqui na mentoria, nessas lives que a gente faz aqui com, né, no, no YouTube. Lá no grupo de SUS, a gente tira esse tipo de dúvida. Né? O estudo pré-edital é uma coisa, o estudo pós-edital é outro. Você né? tem que começar ali, né? É vendo que você tem que fazer o jogo de pontos. Aqui, tá aqui a tabelinha aqui do jogo de pontos do lado. Língua portuguesa, 14 questões. Fundamento de auditoria, 11 questões. Todos os outros têm 7 você vai estudar a mesma quantidade de tempo que você estuda fundamentos de auditoria governamental que é um tópico pequeno, inclusive né? o tempo que você vai ficar estudando, por exemplo, direito constitucional, não, né pessoal você tem que estudar mais fundamentos de auditoria olha lá a quantidade de pontos infelizmente, 14 questões de português aqui da FGV, pessoal sério, o que eu faria aqui numa prova dessa de FGV, da FGV de português eu marcaria ali, que eu tenho certeza, pessoal o resto eu simplesmente escolhi uma letra ali e marcava tudo, né, porque é um gabarito completamente aleatório é totalmente aleatório. Você olha as questões assim você tenta achar a resposta, e não acha. Né? Boa parte das questões do da FGV acaba acontecendo isso. Infelizmente, 14 questões. Aí a gente vai para parte de conhecimentos especializados, né? conhecimentos específicos ali, né, pessoal, né? das áreas de formação, então são 60 ali, né? Aí, né, dali realmente, se você tem uma formação boa, né, você teve uma, uma graduação muito boa em determinada área, né? Você está ali um pouco à frente dos outros, né, pessoal, para poder realmente passar nesse concurso aqui. Né, porque a área sua específica de formação tem um peso muito alto. né, Você vai ali mais ou menos em português, tira os 60%. Se tiver uma sorte ali, você tira 70%, né? Acerta tudo ali de fundamento de auditoria e vai bem nessa parte aqui, pessoal. Você tá meio caminho andado, né, é, é, para poder ser aprovado, né? Nesse pós-edital, você tem que fazer muitas provas anteriores da banca, muitas, né? Avaliar seu tempo de execução das provas. O tempo aqui é chave, né? Essa prova no período da manhã, né? Que tem a prova ali de conhecimentos gerais mais a discursiva, vai derrubar muita gente boa, muita gente boa vai cair nisso aí, gente que tá no cadastro reserva do TCU gente boa pra caramba, vai cair nisso aí, vai cair, vai rodar, vai rodar. Não adianta você elaborar o seu calendário de estudos né, sem levar isso em consideração, essas premissas, sem, por exemplo, começar a treinar discursiva desde já, né? Um parâmetro e só para vocês entenderem, pessoal, aluno de mentoria, o que, que eu passo para eles é o seguinte, ó, PPGG, tem um problema lá também com relação à gestão do tempo na prova de gestor. Aluno, você tem que fazer a discursiva já na folha definitiva em no máximo 30 minutos, porque senão não vai dar tempo de você fazer a objetiva bem feita, a tal ponto de você ter a sua discursiva corrigida. É isso. Turma, precisa treinar a discursiva para fazer ela em 20, 30 minutos, direto ali na folha de discursiva ali, final, ali no na, na, na folha definitiva, tá? no máximo ali, em 30 minutos, senão não vai dar tempo. Ah, Túlio, o professor de português falou que. Professor de português não fez, tá, pessoal? Mais de 50 concursos, eu garanto para você. Né? Eu, tudo, passei por isso. Quem tá aqui na mentoria do Gram, viu lá, né? Eu mostro os alunos quando aconteceu isso comigo, né? Minha performance lá em discursiva é 80, 90, já até gabaritei algumas discursivas. Quando aconteceu essa coisa da gestão do tempo que ficou mais apertada, pessoal, eu tirei 60% em algumas discursivas, né? Tinha quatro discursivas e mais não sei quantas questões objetivas para fazer tudo uma sentada só, em quatro ou cinco horas. Pessoal, é pesado. E isso vai derrubar muita gente. Então, se você treinar agora, colocar o seu calendário de estudos alinhado com isso, treinar, fazer uma discursiva toda semana e fazer essa gestão do tempo, aí ah, eu vou fazer aqui, ó, né, 120 questões, um simulado aqui da, da FGV, que eu mesmo vou elaborar, e mais uma discursiva anterior da FGV, para depois eu poder comparar com o espelho, né, para saber mais ou menos ali quanto que eu tirei. Né? Se você não for fazer oficina de redação, não for fazer mentoria de redação, alguma coisa assim. Né? Então você tem que treinar o tempo. Você tem que fazer essas questões e tem que treinar o tempo de fazer a discursiva já. Entendeu, pessoal? E se você fizer isso no simulado, em três horas, lá no dia da prova você vai subir para cinco horas, por conta da pressão e do estresse que você vai acontecer lá no dia. Tá? Então é. Isso aqui é essencial, tá? Essencial. O calendário de estudos proposto para vocês leva isso em consideração, as restrições e a configuração, né, do dia da prova que essa banca FGV vai apresentar para vocês. Ou treina antes ou esquece. Se você deixar para treinar lá na hora, mesmo você sendo um aluno muito bom, um aluno top 1 do Ita e do IME, você vai rodar, tá? Você vai rodar. É, foi assim, né? Usando esse tipo de estratégia, que acabou um aluno vindo de escola pública né, superando várias e várias e várias pessoas que estudaram nos melhores lugares do Brasil. Tá, pessoal, foi assim a minha história foi essa. É, é tendo esse tipo de análise aqui, né? Uma análise um pouco mais do nível ali, um pouco mais elevado, né? Se olhando ali para coisa de uma maneira diferente. Compatibilização, vocês sempre perguntam isso, né, pessoal? Especialista ali, né? A gente está falando de um concurso aqui mais especializado. Né, dá para compatibilizar com o INSS? Talvez dê, dependendo da área ali que você for fazer, que é um direito previdenciário, sei lá de repente vai, né? O analista de TRT, pessoal, depende da sua área de formação, como é que você tá, como é que não tá, também talvez dê, né? Agora aquelas áreas geral, pessoal, muito difícil, né? Muito difícil você chegar aqui e compatibilizar. Mesmo nível aqui tá, pessoal, CGS Santa Catarina, CGDF, PPGG ali, Tribunal de Contas do Espírito Santo. Pessoal, talvez dê para fazer um nível de compatibilização, especialmente com o PPGG, né? Aqui para vocês também veio a administração pública, né? E também veio ali, né, políticas públicas. Então, Talvez se a GDF também venha alguma coisa assim, né? o Tribunal de Contas do Espírito Santo não veio, então fica um pouco mais difícil de compatibilizar, fica um negócio meio, meio estranho, depende da sua área de formação, vai depender de uma série de coisas. Né? Mas se você tem uma área de formação, por exemplo, em TI, contabilidade, alguma coisa assim, né? e administração, e tá bom, você tá muito bem nessa sua área específica, está tirando mais de 85%, ok. Né? Tenta compatibilizar. Essa é a pergunta que mais tem no meu Instagram. Dá para compatibilizar? O pessoal pensa que tem alguma mágica, né? Que ver alguma mágica aí? Eu sou mago Melli, alguma coisa assim, Shazam. Eles pensam isso, sério. É, mas não tem mágica, tá, pessoal? Um dos segredos lá, vocês vão ver lá no podcast, né, é porque? porque eu tinha uma base muito forte na minha área específica, né? Então eu fazia sempre a nota muito alta, eu era muito competitivo naquela área específica. Né? E com o tempo eu acabei construindo uma base muito boa nas outras disciplinas, tá, pessoal? Então é mais ou menos assim. Né? Agora, nível acima aí, você vai para uma, uma um Cefaz aí que paga uma remuneração alta, em Minas Gerais, um tribunal de contas que paga uma remuneração muito alta, que um concurso é mais puxado, alguma coisa assim. Da tá, área geral, pessoal, dificilmente, né? Com exceções dessas três aí: TI, Direito Contabilidade e Administração, que viu nesse aqui, né? Que também dá para compatibilizar, por exemplo, com o PPGG. Né? O conteúdo é bem parecido, é muito similar ali. Então, daria para fazer sim, tá, pessoal? Daria para fazer sim. Inclusive, meus alunos aqui que têm a área de formação específica do PPGG, né, eu mandei esse link para eles poderem ver essa live. Se eles não viram, eu vou mandar o link de novo. É né, porque se tiver formação específica, eu vou orientar para ir lá em Santa Catarina fazer esse concurso. Já está estudando para o PPGG, é um conteúdo muito parecido. Vamos fazer, por que não? Né? Vamos fazer. Faz o PPGG primeiro, depois já engata uma preparação aqui para já em Santa Catarina. Né? Chega junto aí no concurso, vamos fazer. Né? Tá, no, tá no gás, tem que fazer o máximo de provas possível, né, pessoal? Fiz 52, 53 concursos na minha época. Né, fazer concurso direto, tá, pessoal? Teve época que era concurso todo final de semana. Discursiva, né, uma coisa que me chamou muita atenção aqui, né, é que é uma coisa aqui inédita, né, primeira vez que eu vejo acontecer isso, tá, pessoal? A FGV, né, a CGE lá obrigou a FGV a colocar os critérios de avaliação digital, né, de forma bem tabelada aqui, bem objetiva, né, um quanto que vai valer cada coisa. Antigamente não aconteceu isso, não, tá, pessoal? Nem no concurso TCU aconteceu isso. TCU, CGU, ninguém aconteceu isso. né? Quando saiu o resultado lá, foi uma surpresa, ninguém sabia como é que é seu espelho. Né? Como é que não sabia ser as deduções direito? Não estava sabendo. Né? Então aqui tá tudo bem certinho, né? O jogo transparente, né? Errou livro, né? Seleção vocabular, né? Meio ponto, você perde meio ponto. Né? E errou o nome ali, você perde meio ponto. Totalizando os dois vale 10. Pessoal, muito bom isso aqui, né? Muito bom. E uma coisa também que chamou atenção, o edital não é muito claro, né, que se vai cair conhecimentos especializados ou se é o edital inteiro, ele só aponta para o anexo 1, né, então é uma coisa aí que, assim, é mais um ponto que chama atenção, né, eu, se vocês, treinaria discursiva de tudo quanto é coisa, direito constitucional, direito administrativo, eu acho que vai vir auditoria governamental, tá, eu acho que vai vir auditoria governamental, deve vir uma espécie de um estudo de casa, alguma coisa assim, é, vai acabar acontecendo isso, né? tipo aquela do estudo de casa que acaba acontecendo ali no TCU de Auditoria Governamental lá da época do CESP, né, alguma coisa ali daquele tipo. Tem até um que eu faço na oficina de redação com os alunos. Sempre faço ela lá sobre transporte público com os alunos. Então, é, pessoal, deve vir alguma coisa assim. Né? Dicas sobre a redação: treino. Né? Tem que treinar, treinar muito. Né? Lá no dia da prova, não inventa de escrever menos de 60 linhas. Atulha, no máximo é 60, ele tem que escrever 60. Eu escreveria 60. Tá, meus anos aí de experiência de dando aula discursiva, fazendo recurso, mostra que né, os alunos que escrevem 60 linhas geralmente nota mais alta tá, turma? Realmente funciona assim. Né? Então, eu faria 60 linhas, tá? Faz tudo lá e faz assim que, inclusive, na hora de fazer o recurso, ajudar bastante vocês, tá? Vocês fazerem com 60 linhas. Tem argumento, né? Tem coisa ali, tem conteúdo. Vamos lá, turma. Compatibilização, né? Outra coisa que eu sempre falo para os alunos, né? Você tem que ter o seu histórico registrado, tá, aluno? Não adianta você ir lá no meu Instagram e perguntar assim: "Túlio, dá para compatibilizar?" Eu não sei, eu não te conheço, né? Essa aluna aqui que trabalha com a gente aqui no Gran Curso, eu conheço ela. Ela tá com média aí de 85%, quase 90% de aproveitamento nos estudos que ela faz. OK, né? Ela vira para mim e fala: "Túlio, eu quero fazer CGS essa Catarina." Eu falo: "OK, vamos fazer." Dou o maior apoio para ela. Vamos fazer para cima, né? Vamos para cima desse negócio aí. Coloca a auditoria governamental no calendário de estudos e vamos para cima. Vamos fazer esse negócio. Né? Vamos passar nesse concurso também. É, vamos enfileirar várias aprovações. Né? Igual o aluno meu aí já tem sete aprovações. Não sei se está aqui no slide. Né? Sete, oito, oito, nove aprovações. Eu nem sei mais quantos ele tem. Né? Então, beleza. Aí dá para fazer. Eu conheço o aluno, pessoal. O aluno está com o histórico dele registrado. Como é que eu vou falar disso para vocês? Né? Se dá para compatibilizar, se dá para fazer, se não dá. Se dá tempo agora que depois você vai editar. Para essa aluna aqui dá tempo. Né? Se ela fizer uma preparação de três semanas para esse concurso, ela vai ser competitiva. Agora para vocês, eu não sei, não conheço vocês, não conheço a realidade de vocês. É, tenta registrar o, o desenvolvimento de vocês, né, pessoal? Histórico de vocês. Vai registrando, pega uma planilhazinha ali e vai registrando. É, fiz tantos exercícios desse tópico, acertei tantos, errei tantos. Demorei tanto tempo, tem que saber a produtividade. Né, entendeu, pessoal? É. Adicionalmente aí, né? Treinar discursivo, gestão do tempo, né? E FGV e os cálculos. Né, galera aí de área específica, turma, toma muito cuidado, tá? Toma muito cuidado. Toma muito cuidado com as questões de cálculo. Deixa para o final, galera de TI, os SQL, deixa para o final, deixa para o final. Tá? A gente gravou um curso aqui no Gran, né? a gente fez um curso aqui no Gran sobre discursivas para o TCU. Né? Então, se vocês pegar o curso, vocês vão ver a trabalheira que é, né? Fazer aqueles SQL, fazer aquela coisa toda, né? Fazer aquelas multiplicações de matrizes. Pessoal da contabilidade é a mesma coisa, né? Toma muito cuidado, tá, pessoal? Toma muito cuidado. A FGV gosta de inventar cálculo em tudo, ela inventa cálculo até em AFA, né? Tomem muito cuidado, deixem essas questões para o final, tá? Não inventa de fazer isso no início da prova, você vai se desgastar, você vai perder tempo e vai deixar de acertar questões fáceis. Por mais que a gente fale isso para os alunos, traga o histórico, mostra, faz tudo, né? O aluno não acredita, pessoal, vocês não acreditam na gente, né? Por mais que eu fale que a nota de corte desse concurso vai ser baixa, né? não vai ser mais do que 65%, 60%, 55%, talvez até menos. Né? O aluno não acredita, o aluno dá aquela surtada legal, não acredita e vai, na hora da prova ele surta e sai fazendo tudo na tora, na doida. Não façam isso, por favor. Né? No TCU e na CGU, quem me ouviu, fez o que eu falei, passou. É, os alunos passou, já tá, inclusive na CGU já está trabalhando, já está empossado. Tem até o vídeo do do Matheus lá no canal do Gran lá, né, falando, né, entendeu, pessoal, não faça isso, escute, né, o top 2 do TCU fez 65% da prova objetiva, o top 2, top 2, isso mesmo, o segundo colocado fez 65% da objetiva, aqui não vai ser muito diferente, não vai ser muito diferente, turma, coloca isso na cabeça de vocês e muitas pessoas vão rodar Nessa prova aí no período da manhã. Né? Muita gente nem vai à tarde. Vai tomar uma porrada lá do Mike Tyson lá e vai embora pra casa. Sabe que sou, como é que o Mike Tyson na época do que ele era novo, que ele era bom? Então, vai tomar uma daquela lá e vai embora. Não vai, não vai nem voltar à tarde. Você vai ver que a sala de estar vai estar vazia. Ou, se tiver gente lá, o pessoal vai estar bem esmurecido. bem churiado, né? Muito churiado. Você já tá sabendo aqui agora, né? Você já vai ter alguns meses aí pra você se treinar e preparar. Simulados, né, pessoal? Textos. Né? Leia muito texto aí, tá pessoal? Leia, né? Tenta ler os normativos, tenta ler tudo, tenta fazer resumo, tenta usar um cartão de um flashcard ali, usa um ANC, tá pessoal? Boas práticas nesse sentido, tá? Tomem muito cuidado com isso aqui, tá pessoal? Muito cuidado, né? Muito cuidado de verdade. A FGV gosta de derrubar. Vamos passar para a execução do ciclo de estudos, aqui a parte mais básica, né, pessoal? Isso aqui, né, pessoal? Você tem que ir trocando os dias, né? Conforme você vai rodando o ciclo e os dias, né? Aquilo que eu mostrei no calendário, na tabelinha de estática lá, né? Você vai, né? Trocando ali as disciplinas, né? Levando em consideração o joguinho de pontos que eu expliquei para vocês aqui, né? A gente já sabe qual que é o jogo de pontos, qual que é o caminho da aprovação para esse concurso. Digo que se são de estudos, você que é iniciante, recomendo começar com vídeo aula, né? Sentir a vontade, o conteúdo tá fluindo, dá uma acelerada, né? Pra você conseguir ganhar tempo. Né, vamos fazer aquele. Tempo que você tem ali, realmente vale a pena, né? Usar as aulas gravados os slides do professor, isso aqui também é bom, né, pessoal? Para você realmente ter o um ponto de partida para elaborar o seu próprio material de revisão. Né? Isso aqui eu gosto muito disso aqui. Né? A questão das áudio né, das aulas eu também gostava de colocar no celular e ficar ouvindo, tá, pessoal. Isso aqui ajudava muito. né? Resolver questões né, em momentos aleatórios, pessoal, muitas questões. Tudo? Quantas questões? Pessoal, para concurso desse aqui, entre 5 a 10 mil questões. Né? Por volta dele, tá, pessoal, 5 a 10 mil. Né, os alunos bons mesmo, que estão sendo aprovados, chega a fazer 30 mil questões, tá pessoal? Com um concurso igual a esse. É bem comum isso, né? É bem comum de verdade, tá pessoal? Não é nada é inventado, né? Quem está lá no grupo do Telegram, você que quer entrar lá no grupo do Telegram, procura lá depoimento da Isaura, que você vai ver lá o que, que a Isaura fez, né? Para passar na Secretaria de fazenda com três meses de preparação. É, conseguir colocar o nome de área oficial, tá pessoal? O Felipe também tem depoimento lá, outro aluno nosso, tem vários alunos lá com depoimento, eles contam lá mais ou menos quantos exercícios que eles fizeram, quantos é que foi as revisões, né, tudo isso é contado lá. Pós-graduação do GRAM, né, esse concurso, se não me engano, não tem prova de títulos, mas está aí, né, tem outros concursos aí na área de controle, tipo, a exemplo do Tribunal de Contas do Espírito Santo, que tem prova de títulos, Banco Central no que vem vai ter prova de títulos, né, tem muita área lá no Banco Central que parece com isso aqui que vocês vão ter que estudar, Fica aí, né, pessoal, a dica para vocês, né? Sem contar, né? Adicional de qualificação, coisa ou outros esses lugares que pagam. Aqui não paga é subsídio, mas tem vários outros concursos aqui que pagam. Inclusive no TCU vai entrar agora o adicional de qualificação. Tá aí, assinatura limitada. Você acessa várias coisas na assinatura limitada, tá? Pessoal, é muita coisa, né? É muita coisa disponível para vocês, mas eu sempre destaco né, as salas particulares. Turma, o que tem de aluno aprovado que só usou as salas particulares, né, do gran é um negócio, assim, absurdo, né? especialmente ali com o professor Léo Murga, né, nas oficinas de redação. São muitas e muitas e muitas e muitas pessoas. Na época que eu fazia sala particular, era, sei lá, pessoal, cada sala particular minha eu fazia pelo menos 100 aprovações em concurso estilo Polícia Federal, né? É muita gente aprovada, é muita gente que acaba passando só tendo contato ali, né? Com os professores e os mentores ali nas salas particulares. Ajuda muito, tá, pessoal? Aquele material ali que não tá né, muito legal, tem um ponto ali que também é obscuro. Você pede ajuda ali na sala particular, né? Sempre tem alguém ali, né? Qualificado ali para poder ajudá-los, tá, pessoal? Tá aí mais coisas aí que vocês têm ainda, na tudo limitado, né? Fora de luzes, né? Cronograma de estudos personalizado, na ferramenta que a gente tem aqui, de, que você pode montar seu cronograma de estudos. Se você for montar lá, pessoal, o cronograma de estudos, né? Na, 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 na ferramenta lá que o, que o Mereza, inclusive, mantém ela aí, faz gestão dela. Pessoal, tenta seguir essas dicas aqui que eu passei para vocês, né? Para montar o cronograma de estudo de vocês. Não monta com o cronograma de qualquer jeito, não. Né? Tenta montar levando em consideração isso aqui. Vocês vão ter que fazer essas coisas. Treinamento discursivo, gestão do tempo, né? As disciplinas que valem mais pontos, as disciplinas que são pequenas e você precisa terminar o quanto antes para você iniciar o ciclo de revisão. Tá? Leve em consideração essas boas práticas aqui que eu garanto pra vocês, pessoal. Eu não tenho nenhum segredo, tá? Não existe segredo, né? Outras pessoas por aí que têm muito menos aprovações do que eu têm um monte de segredo aí. Eu não tenho segredo. É tudo isso aqui que eu tô falando para vocês. Do mesmo jeito que eu treinei meu irmão passando na Polícia Federal em dois meses, tá, pessoal? Entre os 20 primeiros. É isso aqui que eu tô falando pra vocês, né? É básico. É muito feijão com arroz, tá? Não, não usava nada de avançado, de filtros de sistema de questões, nada disso, estatística maluca, não, fazer nada disso, tá, pessoal, era bem tranquilo mesmo, né, uma coisa bem tranquila, até tenta seguir, faz o tranquilo, se você fizer esse básico que o feijão com arroz, bem feito, depois você me conta se você vai passar ou não, né, tá aí, né, banco de questões, tá muito mais de um milhão de questões, 1.8 milhão de questões, a tem bem mais questões do que isso, tá, pessoal, Túlio, fiz todas as questões, né, que tinha aqui pra minha área, o que que eu faço? Faz de novo, faz de novo, né? teve aluno meu aí que quando somando as questões que fez e as que repetiu, deu mais de 3 milhões de questões tá? estudou 9 anos e passou faz de novo, vai fazendo de novo vai fazendo de novo até o negócio né, virar né, como se você tivesse, sei lá, né, pessoal fazendo uma coisa básica respirando, né? a coisa tem que ser assim o conteúdo para você, você tem que saber acertar como se fosse uma coisa instintiva natural, respirar, andar, né, falar coisa básica mesmo, tá pessoal Tá aí, né, os coordenadores da nossa área aqui, né, pessoal, o professor Anderson Ferreira, professor Alexandre Meirelles, né, os nossos coordenadores, e tá aí o grupo aí de, de mentores aqui do grupo, né, Bruno Pimentel, do Tesouro Nacional, né, Auditor do Tesouro, Luiz Muniz, Auditor da Secretaria de Fazenda de São Paulo, Alexandre Assis, Túlio Carrilho Rodrigo Lima, todos os auditores do TCU, o Diego Rebouças, Auditor da Receita Federal, e também, também tem o Renan, tá, pessoal, que é aluno nosso aqui, é cria da casa, né. Foi inclusive aluno do Rodrigo Lino, que é o editor do TCDF, tá pessoal? Então, esse é o grupo aqui de mentores que pode, de repente, auxiliar vocês aí na preparação para esse concurso, tá? tá? aí o blog do Gram, né? Inclusive, no blog do Gram tem algumas dicas minhas lá escritas, tá, pessoal? Sobre redação. Se vocês procurar lá, vocês vão achar, né? Falando um pouco sobre redação. Tudo aquilo ali é dica prática, tá, pessoal? É coisa de realmente um concurseiro falando para outro, né? O que você tem que fazer ali na hora para você realmente não ter problema. E tá aí o site do Gram, né? Onde vocês podem contratar esse serviço deixa eu ver aqui pessoal se tem alguma dúvida aqui se tem algum questionamento alguma coisa vixe tem um monte de pergunta aqui bom dia será que agora saiu dos estados ah, não dá para responder Elaine vai sair do DF tá do DF vai sair não fique escolhendo lugar para você fazer prova não Elaine não faça isso tá essa é uma das coisas que eu falo lá no podcast dá ver o podcast lá tá pessoal é... ah, eu vou fazer só no meu estado pessoal toda vez que eu fazer prova na minha cidade dá tudo errado Tá tudo errado. Até raio cair dentro de casa caiu. Caiu um raio lá e pegou fogo na casa. Nossa senhora, tá doido. Não faça isso não. não. Faça isso não. Vai fazer prova onde tem, tem vaga. Vai fazer, corre atrás, não fica esperando, não. Depois chegar lá, tem teletrabalho, tem um monte de coisa, você pode morar em qualquer lugar. Você fica... A gente fica tentando antever, TV, pessoal, o problema do futuro, e esse problema nunca acontece. Ah, eu quero ficar aqui do lado do meu pai e da minha mãe. Né? Hoje eu poderia estar lá junto do meu pai e da minha mãe. Eu preferir não estar. É, eu tenho teletrabalho em TCU, fiquei premeditando demais as coisas e no final fiz, fiz muitas decisões ruins com base nisso. Faça isso não, vai fazer o concurso. Professor, vai ter plano de estudos para ser plan, RR? Não, não sei, tem perguntas na Ouvidoria. Isso aí não. não plano de estudos não é com a gente aqui mais não, tá? Estou estudando para este concurso e não atualizar o curso na plataforma do Gran. Aí tem que mandar mensagem lá para a Ouvidoria para a gente ver o que, que faz, tá? Eu não estou sabendo. Mas não fica preso a isso, não, pessoal. Não fica preso a lugar, a cidade. Faça isso, não. Não faça isso. Faça o concurso aqui da seja Santa Catarina também. Não faça isso. Escuta a voz da experiência, pessoal. Eu fiquei lá muito tempo fazendo isso aí, não deu certo. Estão aumentando muitas vagas da gasidade de computação, mas contábeis achei muito poucos. A tendência agora é substituir o pessoal de contábeis por computação, tá, Elane? Vai por mim, né? Eu sei bem como é que é isso na minha realidade do dia a dia lá no TCU. Tá? um cara de, de TI bom de TI mesmo um cara que é bom cientista de dados faz, faz serviço para 10 mil contadores tá pega a regrinha ali como é que funciona os lançamentos, faz o cruzamento de dados e está tudo feito tá em 5 minutos lá resolve o problema lá que para o contador resolver ele vai demorar uns 50 anos tá? então a, a tendência é essa tá inclusive para quem não é de TI quiser fazer um curso de TI análise de dados eu recomendo fazer é né, quando tiver no período fora de digital para poder realmente se preparar para esse concurso porque todos eles estão vindo com análise de dados pesada tá pessoal Ótimo concurso para TI, João Pires. Vamos fazer a prova. Tem que fazer prova, pessoal. Não fique esperando sair prova na sua cidade, sua coisa, não. Isso aí fica numa zona de conforto, isso aí não existe, tá, galera? Vamos pegar aqui. Na CGU, de 14 questões de português, acertei 8. Tá ótimo, Denilson, tá ótimo. É, isso aí é a média mesmo. Qual é o link do Telegram? Pessoal, já postei aí, vou postar de novo. Tá aqui no início, aqui, ó. Vou postar de novo, aqui, ó. Pessoal, quem tá com essas premissas de vida, essas coisas de, tipo... Ah, eu, eu não sei o que que tem, meu estado, minha cidade. Pessoal, larga a mão disso, né? Vê aí o, vê aí o, o podcast. CGE Santa Catarina, FR ou até FR. Depende, né, ô Genuim? Depende aí da sua área de formação, né? Eu participei por estratégia de fazer analista da Receita e CGE Santa Catarina. Se você tentar fazer o de toda a Receita, já era para você. Você não vai conseguir fazer CGE Santa Catarina dependendo da sua área de formação. Auditor da receita é muito casca, é muito difícil de compatibilizar com qualquer outra coisa, tá? Aquilo ali é muito difícil, muito quase impossível, tá? Meu senhor tem condições de ir para todos os estados fazer concurso? Vai de ônibus, pega balzão e vai. Meu aluno tem de ônibus está dando certo, está passando? Fica em, em Alberg, fica na casa de algum conhecido e está indo. Tá no são que barra que está passando, tá pessoal? Já está disponível na plataforma. do... Eu acredito que vai estar disponível até semana que vem, tá? Segunda-feira. Ainda não, né? O edital é novo, tem coisa ali que é específica, então tem que ter um pouquinho de paciência. Lá no grupo do Telegram a gente vai informando vocês, tá, pessoal? Bom dia, professor. Acha que saiu de seu TCU, de TI, no próximo ano? Pois é, né? Essa é uma das possibilidades, tá, João? Aqui é teve um concurso agora, né? Aí, pra geral, não sei se vem TI, tá? O Bruno Dantas, lá, o presidente lá, tá falando lá, né? Que quer fazer concurso. Então essa poderia ser uma área contemplada. Bom o um curso de vocês terá específico de engenharia civil. Júlio, não, não sei se vai ter específico de engenharia civil. Você tem que olhar lá na plataforma do Gran se já tem alguma coisa gravada. Se já tem alguma coisa gravada, fica mais fácil de ser disponibilizado para você. Tá? Mas manda essa pergunta na ouvidoria que a gente responde lá para você. Faz um bom tempo que o curso foi disponibilizado em versão pré-edital. Na live de ontem, o Anderson comentou que já estão trabalhando. Exatamente, foi pré-edital, tá pessoal? foi previsto editar em cima de um planejamento que o Anderson conversou que eu entendi que poderia de repente aparecer. Você vai falar sobre a discursiva? Eu acho que eu já falei quase tudo, né, Carlos. Mais do que isso, eu recomendo você ver o podcast, entrar lá no grupo, procurar aí no, no, no no blog do Gran, as coisas que eu escrevo sobre discursiva, né, dar uma olhada lá no, nas correções de discursiva do concurso do TCU, vai ajudar vocês muito, tá? Muito, tá? Com a autorização da Receita Será que vai ser a autorização da FT? O que é a FT? Auto... O que é isso? Auditor fiscal do trabalho? Não, não, não. vai sair isso agora não, tá? Se for auditor fiscal do trabalho, vai ser isso agora não. Nem, nem, conta com isso. Esquece isso aí, né? Pessoal, tanto concurso, o o cara vai pro FT. Auditor fiscal do trabalho? Eu não sei, tá, pessoal? Deixa eu ver aqui o link do Telegram. Toda vez o pessoal fala que expirou, a gente pega aqui é o mesmo link. Deixa eu pegar aqui, pessoal. Tenta aí. Tenta aí, Carlos. Professor, estudei para sexo área habilitada durante sete anos, área administrativa. Não passei poucas vagas. Tá vindo aqui minha, minha tela, pessoal. Deixa eu colocar, botar aqui. Deixa eu responder mais perguntas aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui. Sobre a discursiva, você pode fazer isso, tá, Carlos? E outra coisa, a gente tem aqui na plataforma do Grão os cursos do Léo Murga, tá? Os cursos do Léo Muga são os melhores aí do Brasil aí, tá, pessoal? Pra área de controle fiscais. Melhor disparado, tá? Os, entre os top 10 aprovados aí, praticamente todos fizeram o curso do Léo Muga, tá? Então, pode fazer lá, tá? Sem problema. Vê os vídeos lá, vê a correção do TCU, que você vai conhecer mais ou menos como é que funciona a discursiva para esse universo aqui de controle. Eu vou fazer TCE Alagoas, PPGgDF DF, TCE... Isso mesmo, Danilo, tem que sair fazendo tudo. Isso, senta o bagaço, faz tudo, Danilo. É isso aí, mesmo, tem que fazer. Você é formado em contabilidade, você está bem na sua área de contabilidade, faz tudo. Não fica escolhendo, não, o lugar que vai morar, isso não existe, tá, pessoal? Isso aí é. Estudei PSF Sex, área militar durante sete anos, área administrativa, não passei porque é poucas vagas, parei três anos, vou tentar CG Santa Catarina administrativa. O que você me diz quatro meses? para Dá para ir pro competitivo? Então, né, Marcos? Foi o que eu falei, né? Na live. Tem que ver o seu histórico. Vamos voltar aqui, né? Eu só conseguiria dar uma opinião com você se você tivesse estudando comigo, rodando dois, três ciclos de estudos, eu falaria para você o que está que acontecendo contigo, né? No caso dessa aluna aqui, ó, que ela tem um histórico registrado comigo, eu você olhar para ela e falar, não, Thaís, vai lá fazer aquele concurso. Eu já olhei o edital aqui, já vi que é compatível com as coisas que ela está indo bem, e eu vou falar para ela ir fazer o concurso. Ela vai ser um concorrente muito forte de vocês aí, né? A minha aluna aqui, a Thaís. Thaís tá ficando famosa, porque toda a live agora eu tô trazendo o desempenho dela aqui, os scores dela. Né? É aluna padrão aqui da mentoria. É, ela faz tudo, faz todas as revisões, faz o cartão de memória, né, registra tudo. Não está evoluindo na velocidade absurda, mas está evoluindo com muita qualidade. É isso aqui que é o perfil de um aluno que vai ser aprovado, multi-aprovado. Esse aqui que é o perfil. Tá, pessoal? Esse aqui é o perfil do aluno multi-aprovado. Acreditem nisso. Galera, muita dúvida de vocês está respondida aqui. ó. Tá? Nesse link aí do YouTube. Sentar no quantitativo discursivo, você cogita a possibilidade de reprovar na discursiva? Tem, claro que tem. Claro que tem, acontece o tempo todo, tá? A FGV, pessoal, ela é mais benevolente na correção da discursiva, tá? Deixa eu, deixa eu abrir aqui a câmera. Vamos lá, galera. A FGV ela é mais benevolente na correção das discursivas, mas isso não quer dizer que você não vai ser reprovado, tá? O que acontece na FGV muito é o seguinte: reprovação praticamente não existe, tá? Mas o que, que acontece? Algumas pessoas tiram a nota muito baixa, outras tiram nota muito alta. Então você, na objetiva, às vezes ficou na, dentro das vagas, corrija seu discursivo, você vai lá para a última colocação. Foi o caso do Tássio, o um aluno nosso aqui, né? Que ele fez isso, né? Tirou só 60% na, na objetiva, tirou uma nota muito alta na discursiva, foi para o segundo colocado. Ele estava lá atrás, pessoal. Estava bem atrás, estava fora das vagas, mas com a discursiva ele foi para dentro das vagas. Tá? Então isso acontece. Tá? Vamos voltar aqui, eu vou ler mais, mais comentário aqui. Sim, a base boa, mas só que tem que estar registrado, tá, Marcos? A gente tem que registrar para saber o que está acontecendo com você. Se não está registrado, não tem como dar opinião. Mas se você falar para mim assim, ah, minha, é 90% de acerto, ok, faz. Né? Tenta fazer, vai fazendo tudo. Né? O aluno está bem, está tirando 90% da sua área de conhecimento específico, você tem que fazer tudo, você não tem que ficar escolhendo. Ah, vou fazer só naquela cidade ali, naquele estado, aquele negócio. O pessoal, não fica premeditando a vida, não faça isso. Não faça isso. O que tem de aluno que chega aqui, ah, eu só vou fazer o concurso se for para Roraima, o Acre, para o Amazonas. Teve uma menina que chegou aqui, ah, eu quero CGU, vai tem que ser no Amazonas. Eu, Por que tem que ser Amazonas? O que está que acontecendo? Entendeu? Não façam isso, não façam isso. Onde tem o curso discursivo para a CGS Santa Catarina? Tem o curso discursivo para outros concursos de Tribunal de Contas. Santa Catarina a gente não formatou ainda, mas para outros tribunais de contas já tem. Inclusive tem aula minha gravada, tá? que o conteúdo se aplica perfeitamente aí para a CGE Santa Catarina. Se vocês procurarem na plataforma do GRAM, inclusive, vocês vão ver lá correções de relatório, pareceres, peças técnicas do Léo Murga, minha, do Alexandre Assis, de vários profissionais aqui do Grã, né? Pessoal, coisa do tipo assim. Tem coisa lá que, treinamento que a gente gravou, o aluno nunca escreveu um relatório, nunca escreveu nada, pega lá, faz uma aula, treina, faz uma duas discursiva, vai para a prova e tira 90%. Tá, então, isso no CESP, que é bem mais mão pesada para poder corrigir, né, que é o caso do meu aluno lá do Felipe, que acabou de ser aprovado lá na Secondo do Espírito Santo. Tá, que é um concurso muito no formato desse aqui. Né, então, no início, para começar a treinar, vai usando de outros concursos: TCU, CGU, né, porque o formato e os temas são muito parecidos. Né, o que a gente vai fazer aqui no Gran é pegar o que é realmente é parecido, que já está gravado e colocar disponível para vocês. Se existir algo que é muito específico e dependendo da demanda, a gente grava. Coisas novas e também faz em formato de salas particulares para poder tirar dúvida de vocês. Tá? Mas aqui no GRAM vocês têm uma base totalmente diferenciada de discursivo que não tem nenhum lugar do mercado. Isso que eu posso falar para vocês com toda certeza. Quem me conhece sabe disso que assim é, eu às vezes até cometo sincero né? eu sou sincero demais, né? e isso eu posso falar para vocês com certeza. Tá? Nenhum curso preparatório, nenhum curso preparatório do Brasil. Tem os profissionais do nível que o Gran tem na parte de discursivas para controle e fiscais. Nenhum tem. Todos os top 10 primeiros que eu falei de concurso de Secretaria de Fazenda, TCU, CGU e vários outros concursos desse nível, aqui que a gente está falando sobre esse concurso de hoje, você veio para o Gran por quê? Ah, porque o discursiva. Eu vi uma discursiva sua lá na internet, do Elmburga. Vim fazer o curso do Lamuga. né? Então, a gente, com toda certeza, é o melhor curso de discursiva do Brasil, se brincar do mundo, né? Para concurso da área de fiscais e controle. Tá, pessoal? Gestão. É, a gente aqui tem os melhores profissionais, tá? Isso é resultado, não é coisa que eu tô falando aqui com base em viagem na maionese. Resultado real, coisa prática verdadeira. Marcos, planilha o seu conhecimento, né? Tenta pegar lá, já era fazer algumas questões, fazer alguns simulados. Planilha o seu conhecimento como a Thaísa fez. E com base nisso você decide o que, que você vai fazer. Se você realmente está bem, está nesse nível aqui, cara, faz todos os concursos que pintar na sua área de contabilidade. Faz tudo. Administração, desculpe, né? Faz todos, tá? São tantos certamos saindo no mesmo dia que tem de dia para viajar e fazer as, pelo menos duas provas fora do seu estado, onde se mora, fica bem caro, infelizmente. Vai de baú, né? Os meus alunos estão em de ônibus. Está em de ônibus, tá dormindo em albergue tá dando certo, tá, vendo? Não fica, fica fazendo isso, não. Tá, Olha lá o podcast, vou mandar de novo o link do podcast, vocês vão ver aqui, tá? Professor, tudo não berço de ouro não, tá pessoal? Sei tudo que vocês estão falando aí, eu passei por essa dificuldade aí e não tem essa história não. A gente tem que a gente tem que realmente buscar mudança, tem que buscar inovação, buscar fazer algo diferente, né, que ninguém fez ainda. É, tá aí, tá? Pode olhar tudo aí, tá pessoal? As histórias são muito, né, não é assim brincadeira não. Ah, não tinha dinheiro para ir fazer a prova. Não, não é negócio de avião não, tá pessoal. Não é esse negócio de avião não, é de baú mesmo. As salas particulares de oficina de redação do Muga, exatamente pode fazer as salas particulares do Leão Muga terça e quinta o a Ludmila que são excelentes os alunos da mentoria da mentoria coletiva que trabalha comigo lá da PPGG eles estão tendo oficinas comigo de redação e com o Léo Muga tá pessoal então depende aí como que o produto que você vai comprar onde você vai se encaixar o que, que é que você vai fazer não fiquem pessoal se fazendo esse tipo de coisas com vocês mesmos. né é caro é longe é isso, é aquilo outro. Vê o podcast aí que vocês vão ver a minha história e o que é que acontece. Né? Eu não sei porque vocês ficam pensando que eu, tenho, eu nasci em beijo de ouro, pessoal. Eu não sei que doideira é essa. Mas não tem isso não. Tem muita loucura, meia e me coragem. Né? Tem que ser louco e corajoso. Tem que meter o pé e fazer. Tá? É assim que funciona. Veja esse troço aí para vocês verem como é que funciona a coisa. Como é que a banda toca. A coisa não é desse jeito que a gente acaba pensando que é. Tá? As pessoas que realmente. Se passam e se destacam, elas fazem né, por onde, tá pessoal? Elas fazem o sacrifício que precisa ser feito para realmente conseguir né, alcançar certos degraus aí dentro da sociedade, que dificilmente os outros acabam alcançando. Né? É menos de 1%, tá pessoal, que acaba conseguindo ganhar essa remuneração aí. Tem um estudo lá do IBGE né, que fala que 5% da população ganha mais de 10 mil reais. Né? Então, vocês imaginam 30 mil, né? 30 mil é 0001% da população no Brasil ganha isso. Então, para você realmente conseguir chegar nisso aí, você tem que ser o 0,01% né, melhor do que os outros. E para ser melhor, você precisa fazer sacrifício, você precisa né, dar seu jeito de fazer a prova. Aluna, essa semana, tá, turma? Já vou acabar aqui, pessoal, já vou encerrar, tá? Aluna, essa semana, né? Procurou e veio falar comigo, tudo. A ah, fiscal, é, técnico técnico de fiscal aqui da, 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 da de Rorama e tal, ela estuda para fiscal, né? Pô, passagem tá muito cara, tá assim, eu tô sem dinheiro. Eu falei, Isaura, você já bateu na trave na Bahia. Você tá estudando muito. Pega um ônibus e vai lá fazer a prova. Né? Vai, pega um ônibus. Se você tá sentindo essa, né, essa necessidade de fazer essa prova, esse concurso, você vem me procurar perguntando sobre isso. Remuneração lá, pessoal, mais de 20 mil reais. Eu falei, pega, pega o baú, vai lá e faz a prova. Né? Não fica. Né, querendo fazer as coisas dentro de uma zona de conforto. Eu não faça isso. Pega o baú, vai lá e faça a prova. Né? Pega um ônibusão, vai lá e faça a prova. Aí depois ela me falou: acabei de arrumar aqui uma, uma, um, um, um lugar para ficar hospedado. Um pastor lá que conheço da igreja, conhece alguém que vai me receber e eu vou de ônibus. E ela vai, eu tenho certeza, tá pessoal, que vai acabar dando bom lá para ela. Né? Funciona assim, tá? A preparação aí para os concursos públicos não tem jeito. Se você ficar dentro da sua zona de conforto, a coisa não funciona. Galera, espero que todo mundo tenha gostado. Qualquer tipo de dúvida, comentário, qualquer coisa que vocês queiram, tem o Instagram, tem o do Telegram, a gente está aqui disponível. Todo esse material vai ser disponibilizado lá para você e para vocês, para que vocês possam fazer uma preparação adequada. Tá bom, pessoal? Fique com Deus, bons estudos e até a próxima.